Caralho, vai ser foda gravar com isso aqui na cabeça. Bagulho todo descascando, velho. Essas coisas. Por isso que eu não gosto de fone assim. São bons, qualidade boa. Mas eu tenho certeza. Nossa, que eu tenho certeza que vai ficar uns negocinhos na minha orelha depois. Nem ajeitei nada aqui, calma aí. Já dei até play no bagulho, não era nem pra ter dado. Vamos lá. Caralho. Terça-feira parece que tem jogo novo. Vou dar uma olhadinha depois. É, rapaziada, hoje é dia 29. Provavelmente você já tá vendo esse vídeo aí quando eu estiver trabalhando já, né? Vamos para Ryzen. E eu não sei se tem vídeo pra upar hoje. Caralho. Ah, oh, meu filho. Cara, casa grande é foda que você tem que ficar mudando os pontos do Wi-Fi o tempo todo, cara. Vem pro quarto é um ponto, vou pra sala outro ponto. Casa grande é foda por conta disso. Eu tô na dúvida, mano, se eu tenho que postar vídeo hoje ou não. Há um dia atrás? Acho que não. Há um dia atrás, então hoje. Acho que hoje não tem nada pra postar, não. Vamos lá. A gente Conta tem pra mim. que. O que houve? Eu soube que a campeã venceu na arena. Eu perdi isso. É, tá um pouco longe, né? Tá, eu vim aqui, pipipipipipi. Agora tem que atravessar isso tudo. Entra pra aí todo. Vamos a pé, né? Fazer o quê? Porque a gente matou o nosso Pocotó. Eu tenho que converter outra máquina. Mas onde eu vou achar a galopa aqui? Eu não faço ideia. Depois que a gente fazer essa missão, a gente vai procurar galopo. Aqui automaticamente. Ali são galopos? Não, né? Com certeza não são galopos. Ácido não vai causar muito dano. No meu caminho, eu vou matar. Uma tribo? Não esqueçam de colocar as rochas de perigo. Não vão querer essas máquinas soltas por aí.
Eu tenho que deixar anotado o que, que eu preciso. Aqui eu preciso de um osso de esquilo. Difícil achar esquilo. Guaxinim. Preciso só achar mais um guaxinim. Aqui eu preciso de fúrcula de galo. Galo ou gaio? Não tô... Osso de lagartixa chifrudo e uma pena de ganso. Um abutre já tenho, só falta a pele de lagarto chifrudo. Três penas de abutre. Ah, o que eu preciso mesmo é isso aqui, ó. Flecha de precisão. Eu preciso de um lagarto chifrudo. Pele de lagarto chifrudo. Mas aonde eu vou achar um lagarto chifrudo aqui? Só porco do mato que eu acho aqui. Aí. Porquinho do mato. Porco do mato. É só isso que eu acho. O que é aquilo? Rato. Oi, mãe. Tá bom. Olha lá na frente. Porco do mato. Ah, não vou perder meu tempo com isso não, rapaziada. Nunca aparece a porra do animal que a gente quer, então. Whatever. Mais uma fogueira. Aí tem bastante fogueira aqui, hein? Eita, acendi comigo em cima. Pouco. Ó, porco do mato, quer ver? Só acha porco do mato, cara. Opa, são inimigos? Acho que não. Taca fogo não vai ajudar. Caralho! Tamanho desse Pokémon, viado! Tem água do lado, né? Isso que é foda. Outro porco do mato. Área poluída. Um daqueles drones se conta. Se eu extrair os dados dele, posso reconectá-lo ao domo lá da base. Só 1000 passos. Começa a gravar. Todo mundo me manda mensagem, né? Ah, os Tenak. Óbvio, né? Só ver teu povo. Não vai perder essa chance de negociar.
Ela tem a louca. E a rebelião da regala. Ainda bem que tá amanhecendo. Eu preciso mesmo achar um galhado, velho. Acho que eu vou naquela região da montanha que eu encontrei Hades. Essa máquina. Será que eu consigo converter esse troço? O tamanho do jacaré. Os malucos fizeram uma máquina à prova de água salgada. Não sei se eu consigo converter esse trem aqui não, mas... Crista blindada na cabeça. Deve ser um vigia olho vermelho. É. Eu consigo. Tem que ser um galopo mesmo. Só pro depósito eu tenho 135 disso. Se for outro porco do mato, eu vou ficar muito puto, cara. Não vou matar você não, filho. Caralho, meu amigo, que maratona eu fiz, viu? Deve ser porque tá abandonado, né, filho? Por isso que não tem ninguém. Isso aqui é um barco pra quê? Coragem do caralho, né? Pegar um barquinho forreca desse e enfrentar o oceano.
resta ir em direção à praia. É outra praia ou é a mesma praia? Também não tem ninguém protegendo esse lado da balsa. Ah, cadê é outra. Squen? Em terra firme, imagino. Melhor eu encontrá-la. Fica a tem máquina aqui. Ou seja, teve um abate, não faz muito tempo. Vamos dar umas voltinhas, né? Os Quen. Os Quen não é aqueles japoneses do episódio de Eu, a Patroa e as Crianças? Pode dar um save aqui? Caralho, aqui é outra... Mano! Que bagulho louco! Loucura, loucura. Caralho, mais 900... Caramba, eu tô andando pra achar esse tal de quem? Squen, né? Localizado, blá. Você não viu nada, amigo. Ah, claro. Porque garras e presas super afiadas não eram suficientes. Vai pra lá. Um dinossauro? Garra veloz de fogo. É vulnerável à água, mas eu não tenho nada de água aqui. Eu vou correr. Não, vou enfrentar esses bichos agora não. Tô ocupado. De São Francisco, cheia de torres desabando. E Tebas está enterrada em algum lugar aqui. Espero que a Alva e os Quen me ajudem a encontrá-la. O que ela quer com o tal de Tebas? Peraí. É um galopo. Munição.
munição de choque seria útil contra essa máquina. Um ariete. Pronto, agora já tenho meu ariete. Por que eu tava chamando de galopo? Era galopo no primeiro jogo, não era? Que chamava essas máquinas? Meu céu. Deve ser um drone ciclope. Como extrai os dados dele? É ela, a ancestral viva! A vidente não mentiu. Aqui é terra firme, né? Eu procuro a Alva. O emérito Bohai ordenou convidá-la à presença dele se aparecesse aqui. Por favor, siga-me. Vá! Diga que estamos a caminho. Gente importante. É outra coisa, né? É ela! A vidente tem razão. Emérito Bohai, a forasteira entrou pelo portão. A nossa alva nunca mentiria. Você de fato lembra Sobek? A alva tá aqui. Preciso falar com ela. Avaliarei seu pedido assim que estiver determinado o que você é. Ancestral viva como alva bem... Ou ameaça. Iludindo-nos com um disfarce. Não sou a ameaça, ok? Lá no continente, seus soldados dispararam contra mim sem aviso. É o que você diz, infiel. Ninguém dos que você atacou viveu para apoiar o que diz. Tentei resistir. Caralho, parece o Pelé esse maluco. Permita-me apresentar nosso honrado CEO. Então, aqui está ela. Nosso grande mistério. Ora, Bohai, o que você descobriu? O que ela é? Um mistério incrível, meu CEO. Como ela aparenta ser Sobek e não sabe nada dos costumes? É verdade mesmo que uma ancestral viva nasceria nesta terra miserável, existindo à parte do reino dos escolhidos? Se for, então por quê? Eu não sei dizer. Só ela pode. Mas eu já aviso. É a cara do Pelé, mano. Será admissível. Pois diga. Por que você está aqui? O que você pretende? Eu procuro um lugar chamado Tebas. E por que você o procura? Alva me falou sobre o que vocês procuram. Eu poderia dizer que quero a mesma coisa. Uma forma de curar o mundo. Como eu suspeitava. Diga. Encontramos Tebas, o lugar em que os segredos de Ted Faro foram deixados. Não é longe. Mas chegar até lá está difícil. Máquinas atacam e também sitiam aquela parte. A vidente Alva está lá junto de um grupamento de escavadores e soldados. E ela está bem? Os batedores disseram que uma máquina está prendendo as pessoas atrás das defesas, mas estão aguentando. Máquinas, é? Eu posso ajudar nisso. Alva nos contou que você é deveras formidável. Mas tem umas perguntas antes. Responderemos o possível. Quero saber de Tebas. Vocês acharam Tebas. Como?
Os ancestrais a revelaram não muito depois de chegarmos em Terra Firme. Há quase um ano. Através de alguns dados antigos, descobertos por Alva e verificados por mim. Eles continham detalhes sobre a construção de um grande palácio subterrâneo. Onde, exatamente? Perto. Debaixo da grande pirâmide, nas ruínas mais além. Claro. O Ted adorava pirâmides. Vocês entraram lá? Ah. Não. Isso tem sido um problema, um de muitos. E solucionaremos todos eles depois. Retornar ao local é a prioridade agora. Eu espero que seja tão eficaz contra máquinas quanto a vidente Alva falou. O que procura? O que vocês procuram dentro de Tebas? Achei que a Alva tinha trazido os dados que queriam. Arriscamos muito para cruzar o oceano. Portanto, devemos desenterrar cada elo do legado enquanto possível. Especialmente um importante como Tebas. Não retornaremos até eu adquirir todos os seus segredos. Vocês dois? Alva, Tongues? Recebe ordens suas? Eu fui escolhido pelos meus colegas na junta de eméritos para supervisionar essa recuperação de dados, sim. E você que está chefiando a expedição? Ele é bem mais do que isso. Você está olhando para o sobrinho do Imperador dos Quen. Herdeiro das vastas terras do Grande Delta, o primeiro CEO em 5 gerações. Ela só precisa compreender que a autoridade aqui sou eu. E eu pretendo obter os segredos de Tebas. Eu também. Sorte é nossa. Sua expedição? Vocês cruzaram o oceano nesses navios? Não deve ter sido fácil. A grandeza nunca é fácil. De fato. Levamos 7 anos só para fazer a flotilha. Essa expedição é a mais importante iniciativa da nossa geração. Uma busca por conhecimento através do mar aberto com nada menos do que o destino da tribo em mãos. E nada disso teria sido possível sem a vontade do nosso CEO. A jornada foi difícil. Os ermos aqui ainda mais. Nossos marinheiros e soldados sofreram muito. Eu sei disso. Mas tudo pela glória dos Quen. Que bom saber. A máquina. Que tipo de máquina encurralou sua gente perto de Tebas? Um tirânico. Já lidamos com outros antes, mas este agora... Maior, mais forte e com blindagem preta? Sim. Como sabia? Não importa. Vai ser difícil, mas posso cuidar dela. Então o destino sorri para nós, assim como eu previ. Uma ancestral viva agora está entre nós. E ela me ajudará a obter os segredos de Tebas. Reabasteça aqui se precisar. Depois procure Tebas na base da pirâmide naquelas ruínas. Seguiremos assim que os batedores afirmarem que o caminho está livre. Ah, é. Eu posso fazer melhorias de arma, né? Como é que coloca espaço de bobina aqui? É isso que eu quero saber. Que é o arco de caçador, certo?
Eu quero saber como é que eu coloco o bobino aqui, tá ligado? Imagina se só desse pra criar os bagulhos assim. Cadê meu pocotó? Não posso chamar ele aqui, tá? Já entendi. Seu ombro melhorou? Ah, ele já tá aqui. Certo. Bora pra grande pirâmide enfrentar o tirânico. Ah, era tudo que eu queria, enfrentar um tirânico agora. Devagarzinho aqui na moralzinha, né? Porque acho que a gente vai ter que ficar por aqui. Eu adoro esse cavalo. Uma bárbara! Corre, estranha! A máquina vai te matar! Tem uma máquina assassina por aí! Vocês idiotas estão achando que eu vou... Deus. Nossa, que mira boa que eu tô, hein? Ah, mas o sangue dele foi tudo pro caralho. Ai. Deus do céu. Calmou, filho. Meu Deus do céu, que tirânico pau no cu do caralho. Ah!
Merda. Meu Deus do céu, cara. Não vai dar certo. Pô, essa munição acaba rápido também, cara. Agora quer que eu vá aí, né? Destruiu a máquina. Seu CEO me enviou aqui. É isso que eu quero saber, como é que eu coloco a bobina aqui? Eu posso colocar uma bobina? Ah, editar a bobina. Ah. Capacidade de nocaute em 15%. Dano de laceração. Acho que vou colocar isso aqui. Igual aqui. Aqui é gelo, né? Pode ir, então. Abre o bagulho. Por aqui.
Alva. Então você tá bem. Ai, você se livrou da máquina. Mas o que tá fazendo aqui? Tem algo dentro de Tebas que eu preciso. Eu fui até Terra Firme. Conheci o CEO e fizemos um acordo, digamos. Então você nos ajudará a entrar? Acho que sim. O clima lá tava meio tenso. Tem alguma coisa esquisita com aquele cara. E eu não entendi o que ele queria em Tebas. Eu pensei que você tinha achado os dados que seu povo queria no continente. Levaremos anos para examinar aqueles dados. O CEO quer resultados rápidos. Eloy, precisa ter muito cuidado. Ele... Aqui estão! O legado nos diz que Elizabeth Sobeck ajudou os ancestrais a eliminarem todos os obstáculos. E assim foi no dia de hoje. Foi fiel à sua palavra? Muito bem. Tebas nos aguarda abaixo. Vamos? Esses caras estão aprontando, né? Alguém tem alguma dúvida? Que baita escavação. Boa parte estava inundada e tivemos que bombear muita água para fora. Maravilha! A porta de Tebas. Uma porta singular. Você tem mesmo razão. Ela foi feita para abrir só para um homem. Ted Faro. Mas o legado nos diz que ele trabalhou com a Sobeck. Ele confiava nela. Certamente ela podia abrir a porta e você também pode. Não dá pra abrir. Pelo menos não desse lado. Ela não era uma ancestral viva com a essência eterna de Sobeck. Será que eu posso? Faro, grande como foi, não construiu esse palácio sozinho. Sabemos disso pelos poucos dados encontrados. Aqueles que apontam essa localização. E há evidências de passagens aqui embaixo. Provavelmente feitas para a construção. Ou para servos. Não, as alcançamos. O caminho está inundado e elas ficam bem submersas, mas... É. Eu consigo. Talvez eu encontre outro caminho lá embaixo. Entendeu? Com Sobeck, sempre há um jeito. Então faça o que for para entrarmos. Tá achando que você pode falar assim, rapaz? Logo comigo? Bom, tem o bagulho lá, né? Agora a gente não... Quase como uma fonte termal. Ah, mano do céu. Acho que tá ali em cima. Certo isso? Maluco, tem um magma ali, velho. Como é que aquela porra não virou concreto? Tipo, água com lava não viram rocha?
Deus. Não consigo tirar debaixo d'água, então... Pensa, Victor. Deve ter alguma coisa por aqui que faça essa turbina parar. Talvez esse computador aqui, não? Deus, enganchou no chão? Academia. Parece uma sala de exercícios. Academia é o nome. Tomara que isso dê na porta principal, aí os Pen podem entrar por ela. Olha só esse lugar. Bem chique para um abrigo subterrâneo. Parece ser algum tipo de controle de acesso. Saída de emergência acionada. Destino nos espera. Sabia que conseguiria. O que está havendo? O CEO se prepara para entrar em temas. Por que está vestido como Ted Faro? Que ele é descendente de um? Eu sou Faro, renovado. Minha essência é igual à dele. Ao longo das eras e das gerações, sua alma é minha alma. Sua vontade é a minha. Somente uma coisa nos difere. Preciso de seu último testamento, de seus segredos. E agora que a porta está aberta, esses segredos estão ao meu alcance. Quando eu os tiver, eu estarei completo, assim como ele. Eu terei tudo o que preciso para salvar nossa terra. E, assim como Faro, o mundo. Ok. Acho que tá tendo uma confusão aqui, sobre quem ele foi de fato. Ninguém sabe melhor do que eu quem ele era, quem ele é. Eu, o Renovador. O maior dos ancestrais. O homem que salvou o mundo. E você? Você compreende, Sobek? Você é ela, Arauta de Faro, sua assistente. Venha,
Nós desceremos a Tebas juntos, como deve ser. Dei um traje para ela. Traje? Como ele é Faro, você é Sobek. Para essa ocasião tão especial, não deveria usar o seu traje de trabalho? Não. Não, eu não vou vestir isso. Não mesmo. Você vestirá a roupa adequada para marcar este momento. Ou o quê? Dizem que Sobek valorizava a vida acima de tudo. Isso é verdade? Tá. Eu visto tal traje. Sabia que não dava pra confiar nesse maluco. O que eu falei pra vocês? Excelente! Vamos prosseguir? A primeira oportunidade que você tiver com a vida em risco, eu vou deixar você se lascar. Ted, Faro. Veja só esse lugar, a grandeza! O domínio de Faro. Excelente. Em algum lugar aqui, Faro deixou seus segredos. Vamos atrás dele. Melhor não seria deixar os quartos. Meu Deus, que narcisista. De fato, ao trabalho. Esse caminho deve ir lá para baixo. Excelente. Grave tudo sobre ele. Bom, para conseguir. Será um barulho de corpo. Devemos falar com o Faro e o meu Faro. Nada menos do que merecia. É claro. Será que o Faro não é hora para essa discussão sobre seus pés, Bohai. Isso é esquisito. Tentei te avisar. Não disso. Eu explicarei tudo se sobrevivermos para tanto. Eles são, sem dúvida, ameaçadores. Ah, estátuas. Os guardiões do domínio de Faro. Não é estátua, não. Estátuas. Cuidado! Tirem o CEO daqui! Agora é só a gente, então. Bom, hora de lutar. Perdão! Ótimo! Onde? Não desista! Meu Deus do céu! A máquina já foi. A outra também? Ah, então tá bom. Ai, mulher, você... Obrigada. Boa, né? Valeu por participar. Ele decidiu retornar à superfície. Uma escolha sábia. Não podemos nos dar o luxo de perder mais videntes. Então, sem mais delongas, continuemos. Thank you.
Bom, rapaziada, já estamos com 57 minutos de gameplay. Coceira no nariz. Vou ficando por aqui. Até o próximo episódio e fui!